Salve, salve, rapaziada. Beleza? Juninho na área trazendo hoje para vocês mais um vídeo aí. Em especial aí para a galera do Golf MK3 Brasil. Beleza, rapaziada? Para quem tava me perguntando aí, como é que você faz isso, não sei o quê. Tá aqui, ó. Atuador de marcha lenta, o carro falhando que só, como vocês puderam ver aí na introdução do vídeo. Falhava demais, falhava na hora errada, parecia até coisa de coisa ruim. Mas enfim, atuador de marcha lenta. Vocês vão ver aí no vídeo, no decorrer do vídeo eu vou estar mostrando pra vocês aí. Eu acabei comprando um novo aqui, ó. Uma marca até boa, tá? Paguei R$190. Na internet, essa mesma marca aqui, tá por... eu encontrei de R$240, né? A DPL, marca DPL. A referência da peça é 8086. 808601 é a referência da peça, tá? Tá aqui o atuador novo na minha mão. Aqui, ó. DPL. Novo, ó. Zero bala. E vou tá, eu tô fazendo esse vídeo aqui em especial pro Dalvo. O Dalvo me pediu aí do grupo Golf MK3 Brasil. O Dalvo me pediu pra fazer o vídeo pra ver se é isso mesmo, porque o dele tá com o mesmo problema. Eu vou tá mostrando pra vocês ali agora, né, a desmontagem e fazer a substituição da peça, tá? Então, grande abraço aí pra todo mundo. Galera aí do Golf MK3 Brasil. Em especial, o Dalvo. É isso aí, vamos lá. Vamos contar com a sorte que seja só esse, né? Our song.
Esse é o atuador. Vê que o meu aqui, ó. Bosch. Vendo? O meu já tá bem ruimzinho mesmo. Quase que ele não dá contato aqui, mano. Agora eu vou pegar a peça nova. Ó, tá até rachado aqui de tanto mexer, ó. Tá rachado. Esse aqui também já troquei, esse aqui é novo, tá? Vocês viram que o parafuso tá até comido aí de tanto tentar mexer, tanto tentar consertar esse parafuso. Tudo comido. Tudo comido. Até a chave também. Comida também. Mas é isso aí, né? Vamos ver o que é que dá pra gente fazer aqui. Então, povo, tá levando no mecânico aqui pra ver se ele consegue extrair os parafusos aqui. Porque já tá tudo bem gasto, né? Só se ele tira os parafusos aqui. Vou pegar a peça nova ali também, já aproveitar e já trocar. Vê a lanterna. Porque a peça que eu, a chave que eu tenho lá tá toda comida. Tanto ficar mexendo aí. Aí agora eu vou trocar. Eu troco esse negócio aqui? É, o atuador de marcha lenta. Deixa você pra tomar uma geladinha como fosse um evento, lá uma vez ou outra. Tu não tem uns parafusos desses assim, não, né? Pra trocar. Ah, pô, eu não tenho, não. Era preço. Mais tarde ele vai dormir. Aí é passou tudo dele na minha mão, não se estorna, né? Não tava fazendo o quê? Não é? O cara passou tudo dele na minha mão. Tá rodando. Vou segurar lá no canto. Qual o objetivo, né? Pra ele não girar. Pera aí. É, bota ele deitado, você deita, você só faz. Mas fica melhor pra você assim? É. Isso é o pior, né? É. Nada feito ainda. Isso aqui passa aqui, apertar mais, né? Apertou mais um tantinho. Só. Não tá rodando um alicate. Vou pegar um normal mesmo, vou apertar a cabeça dele. Tô quebrando. Em vez de pegar a chave com a gente tirar, tá limitando. Depois que eu vou. Nada. Tá rodando, não, tá rodando alicate. Olha lá, aí, ó. Aí, ó, agora foi. Olha lá, ó. Um bicho desse tamanho que eu não sei mais dando que eu
Brincadeira, Matheus. Dando trabalho não, você é mostrando. Vai embora, carniça. Já foi. Ué? Deu trabalho, você deu trabalho. Então. Não vou ficar dando nem. Cadê o. Tinha um pouquinho de cola. Por isso que ele tá assim, não, gente. Cola? Um pouquinho de cola na rosca aqui, tá vendo? Que diabo botaram o colo, eu não sei. Botar os outros. Agora? Vou botar só dois. Né? É. Levar botar, isso aqui, levar a chave pra lá também, bom. Botar um carro e outro carro. Isso. Vai botar aí mesmo lá? Botar lá mesmo. Pegou a chave? Peguei. E aqui tá a vera, né? Só saiu quebrando. Cadê? Bota o... esse pininho é da... Não, esse ah, é daqui, é né? É daqui. Esse negócio de é ferro daqui de fica dentro. No meio pra poder prender o parafuso. Isso. Se não, quebra o plástico. É isso mesmo. Tá aqui a nova. Esse parafuso aqui que tá mais ou menos, botei aqui. E esse aqui tá melhorzinho, eu botei aqui. Aqui ficou sem, porque depois eu vou comprar. A distância que tá isso aqui, esse pino aqui, é a distância do de lá. Isso aqui tá até, ó. Isso aqui até tá desencaixado. Tá vendo? Distância. Mas aqui eu acho que calibra quando liga. Quando ele ligar, ele vai calibrar. Vamos ver, vamos esperar, né? Isso daí. Tá terminando de ligar aqui, já botei os cabos. Vamos ligar aqui agora os conectores. Vamos ligar aqui agora os conectores. Aqui. Agora o de cá, né? Depois passar um limpa contatozinho que eu não tenho aqui. Vamos ver se vai ter alguma reação ali. Acho que não, né? Que é mais quando liga a chave. Vamos ver, né? Então, rapaziada, concluí lá na frente, né? Aqui tá o atuador velho, tá? Mais uma vez aí a referência para quem quiser comprar. Da Bosch, tá? Deixa eu ver se consigo mostrar aqui os conectores. Deixa eu ligar a lanterna. Aqui tá vendo? São seis pinos, tá? Seis pinos aí. E agora, vocês viram lá que tem uma diferençazinha ali, né? Na,
esse aqui, ó. Tem uma diferençazinha pequena, né? Você vê que nem tá encostado lá. Mas acho que quando ligar a chave aqui, ele regula lá, sozinho, né? Então vou pegar a chave aqui. Eita, o vídeo interrompeu aí porque a memória só lá encheu. Então vamos lá. Vou ligar a chave aqui mais uma vez. Só mais uma que é pra garantir, né? Vamos funcionar? Opa! Tô acelerando um pouquinho aqui. Duvido ainda, hein? Consegui dar umas aceleradas aqui, ó. Vê que ele nem corta mais, ó. Opa! Eu acho que ele tá tentando regular, hein? Ó, tirei o pé do acelerador. Aí ele morre. Deixa eu olhar lá na frente. Rapaziada, tudo certinho, ó. O que aconteceu foi, eu só esqueci de ligar o conectorzinho do sensor de posição de borboleta. Vou desligar aqui agora. Não dá a partida, eu não vou nem acelerar. O pé nem tá no acelerador. Olha lá. Nem preciso acelerar. Agora eu vou acelerar aqui pra ver se ele vai engasgar ou alguma coisa do tipo. Nada, ó. O acelerador tá até mais firme. O acelerador tá até melhor, não tá nem... Ó. Vou ligar a lanterna aqui. Ó. Mais uma vez, pra não dizer que eu tô mentindo, vou desligar. Vou ligar. Nem vou acelerar, ó. Vamos ver lá na frente como é que ficou. Olha aí, galera. Ele mesmo foi lá e ajustou. A memória encheu aqui. Memória encheu, mas olha aí. Ó. O motor já tá quente. E aí, galera. Memória tinha enchido aqui, aí não deu pra continuar o vídeo não, então só fiz terminar todo o processo aqui no carro, guardei as ferramentas e fui me arrumar pra ir trabalhar, né? Geralmente eu vou trabalhar de bicicleta, mas hoje eu estou indo com o carro só pra mostrar pra vocês aqui o resultado, beleza? Aceleração, até o acelerador mudou, tá? O acelerador agora tá cá em cima, antes ficava embaixo, então agora tá super de boa, tá tranquilo, tá muito bom mesmo, pisa, responde. Não engasga mais. Tô aqui de segunda marcha. Agora só preciso arrumar o escapamento. Deixa esse abençoado aqui passar. Porque eu não estou com tanta pressa. Aqui, ó, segundinha. Até agora, carro nada de falhar, ó. Vou nem pisar na embreagem, ó. Passei no quebra-mola. Tá aí, mano. Tá indo de boa. Terceirinha. Já tinha gastado cerca de R$2.500 tentando arrumar o carro. Trocava isso, trocava aquilo, mas nunca mexi no atuador de marcha lenta. Troquei o atuador de marcha lenta, o carro ficou novo. Já tinha trocado já as velas, já tinha trocado os cabos, tá tudo novo. Então agora só fiz trocar o atuador. Pisa, responde na hora. Tô muito satisfeito com o resultado, tá? E recomendo. Agora cuidado, né? Só troque se você tiver mesmo certeza de que o atuador tá ruim. Ou se você se viu aí, né? Se identificou com as situações que eu estava passando, que eu coloquei aí no início do vídeo, né? Se quiser fazer o teste, tá? Fica à vontade. Por sua conta em risco. Mas tá aí, ó. Bem de boinha, ó. Pisa,
responde na hora, véio. Só não vai dar pra ultrapassar, né? Também já tô chegando aqui na empresa. Mas é isso aí, galera. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Não se esquece de deixar pelo menos um joinha aí no vídeo. Se gostou do canal, se inscreva no canal e venha fazer parte desta nova família, beleza? Grande abraço a todos, valeu, falou, fique com Deus e eu fui!